Egípcio, pretendo ensinar a todos como fazer as cartelas. O tear egípcio é um tear que trabalha com cartelas. Normalmente eu trabalho com 24 cartelas, mas esse número é variável. E cada cartela tem 4 furos. Por dentro desses furos passam fios. Cada cartelinha gera um cordão. E a trama une então esses 24 cordões, formando uma faixa. Esse tear é próprio para a tecelagem de faixas, certo? Então é uma arte bastante antiga. No decorrer da aula eu gostaria de mostrar mais algumas informações. Então vamos lá. Então eu tenho aqui a placa de poliestireno. Essa aqui até é meio grossa demais, sabe? Mas é bom trabalhar com fio grosso. Eu acho aqui um local onde tenha um ângulo de 90 graus. Se não tiver, tem que construir. E vou marcar aqui 7 centímetros. Vou tirar desse lado aqui melhor. Dois lados 7, 14, 21. Meu 21 está com problema. Vamos ver o 21 aqui, começando lá de novo. 7, 14, 21, 28. Muito bem, aqui nós já temos a placa riscada. Agora vamos ao corte. Então, o corte eu vou pegar estilete, uma régua, tá? Encosto bem firme ali, bem firme, toma cuidado, porque o dedo custa caro. Isso é que nem fazer baliza de carro. Pode demorar quanto quiser, contanto que corte bem direitinho.
Terminado o primeiro processo. Agora o próximo passo é a gente arredondar os cantos. Então eu venho com a tesourinha aqui, ó, e vai deixando ele arredondadinho, tá? Dá para riscar antes e tal, mas a gente com prática já vai ficando. E depois é um tear artesanal, não é uma máquina, certo? Ó, arredondadinho os cantos. Peças. Bem, terminando então, agora eu vou pegar um barbante, um pedaço de fio, vou amarrar as cartelinhas de tal forma que eu possa usá-las aí para fazer meus trabalhos, certo? Então aqui está pronto o joguinho. Nesse caso aqui saíram 18 cartelas, tá bom? Nem mais nem menos. Aí o joguinho pronto, certo? Tear egípcio. Então é isso, gente. Esse vídeo foi especialmente para mostrar como fazer o jogo de cartelas que a gente precisa para fazer o tear egípcio. Muito obrigado por sua atenção. Não deixe de visitar o nosso canal no YouTube e também no Facebook, a página do Pequeno Museu da Tecelagem. Muito obrigado a todos vocês e até uma próxima.